Ok. E aí galera, tudo bom? Olha só. Acho que postei ontem, anteontem, uma questão, uma reflexão no caso, né? De como seria a vida do ser humano sem o efeito sonoro, né? Sem nenhum ruído, né? Até porque é interessante, eu peguei esse trabalho de uma empresa lá do Piauí para fazer um jogo para eles, né? Os efeitos sonoros e trilha sonora, né? Aí pediram um efeito sonoro no estilo assim de vento, de brisa, né? Isso para colocar em botão, para colocar em tema de vitória, de derrota, de alerta. Fiquei, égua, como é que eu vou fazer isso, cara? Fiquei pensando. Aí nem demorou muito, mas eu fiquei assim, bom, bora pegar então o ruído branco, as diversas variações de ruído branco, até mesmo de som, de sopro, né? Gravado na própria boca mesmo. E esse aqui é o Cero, certo? O melhor programa que tem virtual, de instrumento virtual, para poder você moldar o seu som, né? Tem filtro, mas então brinquei muito mais com filtro e com relação ao ruído branco, né, no caso. E nesse caso, por exemplo, som de botão. Som de botão, eu peguei esse ruído branco, horror wind no caso, né? Está escrito aqui, vento de horror. E o filtro de phase, né? Que é essa coisa horrorosa aqui, né? Por exemplo, se eu aumentar um pouquinho aqui, vai ficar. Certo? É claro, coloquei também um limite para poder que esse gráfico funcione, né? Até um certo limite. Se você está vendo aqui essa linha azul, e vai ter certo limite. Ó. Tá, peguei esse som e juntei com o outro que eu já tinha. Certo? Vou aumentar um pouquinho aqui também. Que seria um som já de botão. Então. Certo? Aí tem um som de alerta que eu peguei um som de átomos, eu acho. É isso mesmo, átomos. Que só ele seria mais ou menos. Seria átomos, seria uma espécie de arpejo que ele fica fazendo, enfim. Tem muito em filme então, documentário, né, de estudos de física, que eu tenho aqui em algumas fitas cassete ainda, antigas. E tem esse somzinho lá no fundo. Enfim. Aí tem um som de alerta. Quando a pessoa estiver chegando em um certo ponto que é de perigo, aí tem esse som de alerta, né? Já esse aqui, som de vitória, eu já tive que fazer alguma coisa a mais, né? Não só fazer mais som de ruído, ruído branco, no caso. Coloquei um piano, né? Pra poder soar algo mais bonitinho, né? Mas bem suave. Ah, sim, cadê o ruído branco que eu usei aqui? Foi o Wind Chimes. Chimes é como se fosse bells, sinos, né? Bom, vou aumentar um pouquinho aqui para dar uma característica melhor. Certo? Isso aqui é um pouco mais de engenharia de áudio. Aqui eu vou mostrar um pouquinho mais quando chegar nessa parte aqui, ó. Certo? Aqui já vai mais sound designer, que eu juntei um som com os outros, um som com o outro para poder sair uma coisa só, né? Aqui seria o som de queda do personagem. Daí bate alguma coisa, certo? Em questão de YouTube, cara, YouTube não vai ter tudo que tu precisa, então é o último caso, certo? Como aqui eu não tenho microfone, não tenho equipamento de gravação, né, a não ser o celular, mas mesmo assim o ambiente que eu vivo não tem uma quietude, né, de som, de muita poluição sonora, aí tive que pegar o som de internet, infelizmente, né? Mas é o que temos para trabalhar, então vamos, né? Propaganda, né, do jogo que tem sempre, aquelas propagandazinhas, sempre sobe uma janelinha. Parece que são do Windows, né? Quando abre alguma coisa, sei lá. Versão de fases foi o. O nacionais também, né? Mas aqui eu mexi no filtro também, ó. E no filtro tá Flanges, esse CMB.
negativa. Deixa eu ver, eu acho que por último seria o de negativo. Alguma ação que você, por exemplo, uma fase que você quer acessar, mas não pode, né? Aí tem um som de negativo. Aí eu já mexi aqui no filtro multifase, aí ficaria mais ou menos nesse nível aqui, e corta, né, a frequência de tanto para grave quanto agudo, fica mais ou menos uma casinha. Aqui eu já mexi um pouquinho para poder ficar nesse estilo. E quando soltar o som, fica mais ou menos assim. Opa. Ó. Quem trabalha já com isso tem que imaginar um monte de coisa, né? Até porque cada som vai ser diferente, até mesmo da perspectiva do diretor do diretor que está produzindo esse jogo, por exemplo, ou o filme, ou a animação. Então tudo isso é contado. Então aqui é o som de negação, né? 80% som de ruído branco. Aqui não tem nem como comentar porque é um som de, por exemplo, você quer comprar alguma coisa no aplicativo, né? Ou no próprio jogo. Aí tem o som de dinheiro. Isso aqui vai ser o som do game, tá? Ainda vai ter mais ainda correções. E basicamente é isso, gente. Esse é o meu trabalho que eu tô fazendo agora, né? Eu já faço também um bom tempo já. Já faz que 4 a 3 anos eu acho que tô fazendo esse tipo de sound designer. Eu tô sendo esse engenheiro de som. Produtor musical, engenheiro de som, sound designer, compositor. Não tanto arranjador, mas muito do compositor. E é isso, galera. É isso aí, espero que tenham gostado. Um grande abraço, valeu, tchau.